Pois foi fundada em 1864. Conselho de entrar no Instagram. Essa universidade é a mais antiga da região de Setúbal, depois foi fundada em 1834. Por própria Universidade Maria da Fonseca. Está representado ali e pelo prato. Podem ver. Nessa mesma parede vão reparar várias diplomas e medalhas que a empresa tem recebido ao longo dos anos. No entanto, para a empresa, as medalhas mais importantes estão acima da primeira. O que é que é o Torno de Angem? É das histórias mais famosas aqui na empresa. O que aconteceu é que em meados de 1860, a empresa queria começar a expandir o negócio, portanto começar a vender o vinho também fora de Portugal. Começámos a exportar os nossos vinhos para vários países na União Europeia, mais os Estados Unidos da América e o Brasil, mas nesta altura a empresa estabeleceu uma regra. Se o vinho que mandássemos para estes países não fosse totalmente vendido após um ano, o que ainda restasse tinha que voltar aqui para a empresa. 8 meses para o Brasil e estaria a fazer novamente estes 3 cascos. 8 meses de volta para Portugal, que a viagem ia estragar o vinho, cortar a borda do navio. No entanto, foi exatamente o oposto. O vinho veio da mulher. Para terem uma ideia, o Moscatel foi para o Brasil com 5 anos de envelhecimento. E esses 3 cascos voltaram para Portugal com um moscatel de 25 anos de envelhecimento. Portanto, casco levado ao parque no convés do navio, portanto, nunca vai no porão, vai sempre no convés, está basicamente exposto a tudo. Portanto, o balanço do bar, as diferentes temperaturas do oceano, a água salgada, o sol que, por exemplo, quando embate na madeira, contrai a madeira. Portanto, o primeiro foi no ano 2000, os barris que ainda restam só estão aí no meio, desses certo. A segunda viagem, 2007, os que ainda restam. Isto aqui é a famosa garrafa do Moscatel de Setúbal Torna Viagem, do antigamente, do século XIX. Em que estes eram vinhos que faziam viagens à volta do mundo nos navios. Também foi que eu falava com o comandante do navio. Se eles não conseguissem vender, o vinho voltava para trás. O José Francisco descobriu que ele tinha uma qualidade bastante melhor. E a partir daí, uma certa altura, começou a pedir para eles levarem e trazer. A passagem do Equador é que as altas temperaturas, que é provocado até o Equador e depois o chocalhar do navio, o sal do mar provoca uma salinidade. Eu penso que duas passagens de ir e vir ao hemisfério sul envelhece à volta de 20 anos.
Bem-vindos a José Maria Fonseca. O meu nome é Domingos Soares Franco, sou parte da sexta geração. Estamos presentemente na sala de tesouro que nós chamamos Frasqueira, onde estão depositadas perto de 8 mil garrafas de todas as safras, de todas as colheitas alguma vez produzidas por José Maria Fonseca. António. Eu sou o António Soares Franco, aqui temos a sexta e a sétima geração representadas dentro desta sala da Frasqueira. De fundo, toda a história da empresa está aqui dentro desta sala. Nós temos cá em casa é 1880, não é? 1880, que não me lembro onde é que ela está. Será esta? Exatamente. Ora, aqui está ela. Nós temos 3 garrafas destas. Acho que não vamos vê-las, vamos deixá-las para... Não, deixá-las para a 8ª e 9ª geração. Eles que se decidam na altura. Sorte deles. Estivemos a ver na Frasqueira os periquitas e os moscatéis de Setúbal já do século XIX, com mais de 100 anos. E agora vemos os de hoje em dia, os atuais, o periquita de 2018 e o moscatel de 2017. O periquita é o vinho da minha vida, porque foi o primeiro vinho com que eu descobri realmente o prazer de beber um bom vinho junto da minha família. E o moscatel de Setúbal foi o vinho que o meu pai, há muitos e muitos anos, me fez criar uma grande apetência pela viticultura e enologia da minha vida. Espero que nos possam visitar um dia destes e para degustar estes vinhos junto connosco. Um abraço. Um abraço. Oh, it's